pessoal, beleza? Vamos lá para mais uma videoaula aí. É, nessa sequência de videoaula eu estou fazendo exercícios para iniciante, né? Aquelas pessoas que estão voltando ao treino, que estão começando a treinar, né? Ou por algum motivo aí tem dificuldade de fazer os outros, né? Nunca treinou. Então, estou fazendo uma videoaula aí com exercícios básicos aí, tranquilo, fácil de você fazer em casa aí. Fazer com toda a família. Beleza? Bom, vamos lá. Então eu vou começar aqui fazendo. Eu falo pra galera fazer um alongamento toda vez que eu começar uma aula. Faça um alongamento total. Tá? Alongamento é muito importante para evitar lesão. Beleza? Aí depois a gente vai para o exercício. Tranquilo, galera? Chico. Bom, o primeiro exercício que nós vamos fazer hoje. É como se estivesse caminhando, dando um chute na lateral. Tá? Vou fazer o exercício uma viradinha na lateral. Tá? Lembre-se que alongue-se primeiro, né? E aquela alongada gostosa para poder evitar qualquer lesão. Né? Ok? Então vamos para o primeiro exercício aí. O exercício é assim, ó. Eu dou um chutinho para um lado, dou um chutinho para o outro. Ó. Ó, vamos lá, ó, viradinho pro lado, tá? Exercício, ó, viradinho pro lado, ó, lá, um chutinho, tá? Vamos lá, fazendo aí, ó, por volta de um minuto, tá? Vamos lá. Olha pro outro, olha pro outro. Vamos lá. Bora. Olhadinha. Ó. Quem tá aqui bujado vai sentir estalando a coluna aí um pouquinho. Olhadinha. Ó. Bora. Beleza? Tranquilo? Vamos para o segundo exercício. Beleza, galera? Vamos para o nosso segundo exercício aí. O segundo exercício, o que eu vou fazer? Eu vou agachar, empurrando para frente e voltar puxando. Empurra, puxa. Empurra, puxa. Beleza? Vamos lá? Boa! Joga o corpo, ó. Fazer de lado, ó. Ó. Pula lá atrás, vamos pra frente. Ó, pula reta ali. Fazendo exercício. Beleza, galera? Vamos com mais outro exercício. Esse exercício que eu vou fazer agora. É um exercício que você tem que ter um pouco de equilíbrio na hora de fazer ele corretamente para não machucar, tá? Ele é bem simples, mas tem que fazer certinho, ok? Aí tem um exercício aí, ó. Eu dou um passo para frente, um pouco pro joelho, e a próxima no chão. E volta. E volta. Detalhe, tem que fazer o movimento certinho, jogar o peso na perna na frente. Ó, tira o peso da perna de trás, joga o peso da perna da frente. E volta. Volta. E volta. E volta. Tá vendo? É um exercício que desequilibra se você não puder ir certinho. Tá? Põe de lado aí, ó. Lá, dá um passo,
Boa frente. E volta. E volta. E volta. E volta. Volto. Na parede lá. Bom. Eu faço isso para dar um equilíbrio. Ok? Galera, os vídeos são curtos. Tá? Faço um vídeo curto para você fazer como se fosse uma superação. Né? Ao invés de eu fazer vídeo longo, que às vezes a pessoa não consegue chegar ao fundo, eu faço um vídeo curto. Que você consegue executar, e quando a gente executa alguma coisa, o que acontece? Fortalece, mostra que você é capaz de fazer o próximo. Então, se você achou fácil esse exercício, pega mais uma videoaula que é rapidinha, faz outra videoaula, aí faz outra videoaula e vai se superando, vai agregando, vai colocando mais movimento, mais exercício. Ok? Tenho certeza que no fim o resultado vai ser uma vida mais saudável. Eu aqui no canal aqui, a minha intenção é você ficar um pouco malhadão, definido, tudo, né? Isso vem junto com o pacote. Mas no jiu-jitsu, a nossa maior intenção é o fortalecimento do corpo e da mente. Ok? Vamos junto? Então vamos fortalecer o corpo aí, a gente vai evoluir junto, beleza? Se puder, dá o seu like, curte.